Olá, Live Lovers, tudo bem? Face Friends também, tudo bom? Sejam bem-vindos, essa é a live da Conversadoria e eu sou a Rose de Almeida. Para quem não sabe, a Conversadoria é uma consultoria de vida e negócios, onde eu ofereço os meus ouvidos e meu cérebro para ajudar pessoas e empresas a encontrar caminhos e soluções para um mundo melhor. Há algumas coisas que as pessoas precisam saber. A live da Conversadoria acontece às terças, quintas e sábados, aqui no Facebook. O arquivo depois fica lá no nosso canal do YouTube, que você pode acessar para assistir em outros momentos. E a live da Conversadoria é um patrocínio do Afeto dos Trovadores Urbanos. Hoje o nosso tema é criatividade. Você é criativo? Será que a gente nasce criativo ou a gente aprende a ser criativo? Meu convidado entende tudo desse assunto. Seja bem-vindo, Oi. Henrique Scló. Tudo bem? É Scló mesmo? Eu tenho até um vídeo explicando na internet como é que se fala meu sobrenome, porque. Mas de qualquer maneira é democrático. Você pode falar Scló, não tem um jeito certinho de falar, não. Tá Chama de bom. Henrique. Tá bom. Escuta, há quanto tempo a gente não se vê, hein? Faz tempo, né? Você fugiu, sei para onde fugiram, não deixaram endereço, nada, foram Olha. uma vida melhor aí, Ah, isso com certeza. Isso com né? certeza. E não deram nem endereço porque de repente a gente quer ir para Portugal e passar uns dias, né? Vocês estão em Lisboa? Ah, sim, estamos em Lisboa. Não, de Mas repente isso não é verdade. Isso não é não. verdade. Não, todo mundo sabe onde nós moramos, todo mundo Ah. tem endereço. Muitos já vieram aqui, já tomamos café, já tomamos vinho, comemos pastel de bacalhau, pastel de Belém. Aqui é Não, tudo democrático. eu quero saber se tem um quarto aí para passar uma temporada, um casal. Ó, até outubro não, mas depois vai ter, porque nós vamos mudar para uma casa maior e vai ter um quarto a mais. Ah, então. Manda um beijo pro Cascão, fala que eu saudade dele. Que legal, obrigada. Henrique, me conta, você já escreveu mais de uma dezena de livros sobre criatividade? Não, Já. eu escrevi dois. Eu escrevi Ah! vários livros sobre de humor. Foi uma época que eu era escritor de humor. E aí eu escrevi dois de criatividade e estou terminando um terceiro aí. É, mas o humor também precisa de criatividade, senão fica aquela coisa insossa, né? Repetindo as piadas. Uma coisa está totalmente ligada à outra. Inclusive, quando eu falo de criatividade, eu uso, porque o humor tá meio que faz parte da minha visão de mundo. Então, assim, tudo que eu faço, acabo. Às vezes, não é nem para usar o humor, né? Então, eu preciso me controlar. Tem assuntos que não é para usar o humor, eu preciso me controlar, porque dá É. umas. Né? Não, mas aqui pode usar, pode Pode, usar. tá. Então, tá. Começando pelo nome dos livros, que são ótimos, né? O Você é Criativo, Sim, Senhor. Esse é de criatividade. Esse é o último que eu escrevi. Ah, fala sobre ele. Na verdade, esse livro, só um detalhezinho curioso. Quando eu lancei, foi muito próximo do Dia Internacional das Mulheres, e isso foi em 2000 e, 2012, 2013, por aí. E eu queria, apesar de ainda não estar assim tão fervescente esse tema do gênero e tal. Eu quis, a editora não aceitou, porque tinha que gastar um pouco mais, que era escrever o livro, uma versão toda para o feminino, Ah, que desde o legal. título até o texto interno, porque no português a gente usa o masculino quando quer generalizar, né? Certo. Ocupado, né? Claro. Desativado, né? É. E eu queria que reescrevesse o livro, ia chamar Você é Criativa, Sim, Senhora, e todo o texto escrito em feminino, mas a editora Que interessante. não quis fazer, porque tinha que gastar, né, fazer É. duas Bom, edições. agora você aproveita e faz tudo como você é criatives, desativades. Vai gastar o X aqui do teclado.
Então, esse livro fala justamente dessa impossibilidade absoluta de a pessoa, qualquer pessoa, não ser criativa, né? Eu uso o meu estudo sobre criatividade se baseia no funcionamento do cérebro para definir as questões ligadas à criatividade. Eu não acredito que criatividade seja simplesmente um negócio superficial que você faz tem os exercícios, tem as dinâmicas, ok, pode até ser que funcione, mas para entender melhor e aprender, de certa forma, a se desenvolver, eu acredito que seja melhor você saber a origem das coisas, saber a razão das coisas, saber por que as coisas funcionam desse jeito. E está tudo no cérebro. E o nosso cérebro, ele é uma pequena parte de uma engrenagem enorme, né? Que a gente chama de natureza, universo. E ele trabalha dentro da mesma lógica desse universo todo, que é preciso sobreviver. Preciso sobreviver, preciso sobreviver. Eu tenho uma coisa que eu chamo de diretiva primária, que é um comando que tem no nosso cérebro, e tem nas plantas também. As plantas não têm cérebro, mas elas têm essa consciência. Sobreviva a qualquer custo. Então, tudo que a gente faz na vida, por mais que a gente esteja vivendo essa vida do ser humano, né, na metrópole, tecnologia, dentro da nossa cabeça ainda tem esse comando, sobreviva a qualquer custo. E para você sobreviver a qualquer custo, você tem que ter uma característica, que é saber lidar com situações inusitadas, situações novas, situações que você nunca lidou e que você vai ter que resolver. Isso é a matriz, a origem da criatividade. A gente não. Processos, você acha que processos de desenvolvimento, de autodesenvolvimento, né? Desenvolvimento espiritual ou espiritualizado, sei lá, facilita, contribui para que a gente seja mais criativo? Eu digo que você estudando, você tomando contato com a minha teoria, você vai estar fazendo um autoconhecimento através da criatividade, usando a criatividade como pano de fundo, mas na verdade você está trabalhando o autoconhecimento, porque eu descobri ao longo dos anos que não tem como você separar comportamento de criatividade. Eles estão dentro da mesma lógica no nosso cérebro, nosso inconsciente. Então, você entendendo como o teu cérebro funciona ajuda na criatividade, mas ajuda, obviamente, Várias coisas. toda a tua vida, porque assim, putz, por que que eu estou reagindo desse jeito? Por que que eu fiz aquilo? Por que que eu estou com essa dificuldade? Por que que eu consigo fazer isso e não consigo fazer aquilo? Por que que aquela pessoa não entende o que eu estou fazendo e eu não entendo o que ela está. Enfim, você tem uma série de coisas que, obviamente, está relacionada às relações humanas, à sua própria funcionalidade como indivíduo, que tem a ver com isso. Eu uso a criatividade como desculpa, vamos chamar assim, para falar sobre um assunto que é comportamento, né? Bom, uma coisa que chama atenção, a minha atenção pelo menos, é um nome que você dava para os cursos e para as coisas, né? Desde a Oficina do Diabo, né, de escrita criativa, Primeira. que eu fiz, Você fez? e agora eu vou te mostrar um negócio que durante a minha mudança, né, para cá, que eu fui desencaixotar várias coisas lá e vender e tudo, olha o que eu achei aqui. Putz, eu nem faço mais isso, mas é muito bom isso aí. Na verdade, eu faço o exercício. Textoterapia, eu continuo fazendo porque eu acho que realmente ele é muito relevante e é muito importante para o processo de desbloqueio. Aí a textoterapia. Eu só não faço essa sacanagem de colocar nos envelopes e depois ameaçar as pessoas de ler em voz alta, né? Eu faço. Então, você. Bom, a gente não leu em voz alta. Esse aqui você pediu que a gente guardasse e lesse depois de algum tempo. Bom, eu li depois de 6, 7, 8, 9. Isso foi em 2006. Que falta comecinho ainda. Eu tirei isso da gaveta em 2019. Então, Você se surpreendeu? Porque 13 anos. Muito, é muito, porque muito.
Quando a gente faz a textoterapia, deixa eu explicar um pouquinho para quem está assistindo, que é você escrever durante, sei lá, 10 minutos, sem nenhum tipo de controle, sem julgamento. Filtro, sem formular, filtro. Sem filtro. O que estiver passando na tua cabeça, você escreve, não precisa se importar com gramática, com concordância, com lógica, estilo, pode começar a frase. O que acontece quando você faz isso, a Vera, você faz isso certo? Você está escrevendo sem formular, né? Acontece que você não está falando necessariamente aquilo que você pensa, você pensa no sentido consciente, né? E aí você faz e não grava, você de repente nem acredita que foi você que escreveu aquilo, você, né? Ainda mais depois de tantos anos que você releu aí, quer dizer, não, você não escreveu sobre um assunto que você conhece, né? Não, se você tivesse pegado lá há 7 anos... Não, 15 anos quase, escrito assim, não, vou escrever sobre comunicação corporativa, tal, papapá. Alguma coisa que você fosse ler hoje, você falou, pô, realmente, né, aquilo ali... Não, você escreveu coisas que não estavam no teu escopo ali e botou para fora, e obviamente depois você... E por que que eu acho que a textoterapia é fundamental, e até hoje eu dou esse exercício? Eu digo que não é nem exercício, que é uma prática que você tem que ter, de você sentar, escrever, botar para fora, porque esse é o primeiro momento do processo criativo, né? Botar para fora sem julgamento. E também é um empurrão, né? Ah, estou sem ideia, não sei o que fazer, começa a escrever, porque isso aí ativa o cérebro e ele começa a trabalhar e, de repente, começa a fazer lógica em algum momento, né? Isso. E, ao mesmo tempo, você está ali tentando uma conexão com o teu inconsciente, porque é meio como se fosse uma terapia freudiana, né? Que é botar as coisas para fora, e de repente começa a surgir coisas que você nem sabe que tem ali no teu inconsciente e tal, e aquilo ali, essa conexão, eu acho importante até para quando você consegue essa conexão com o inconsciente, você, teoricamente, você consegue conexão com outras pessoas, porque você está falando do inconsciente coletivo. Então, você quer fazer um trabalho que atinja, que impacte outras pessoas, provavelmente, se você conseguir atingir o teu inconsciente, você está atingindo, de certa forma, o inconsciente de muita gente, né? Claro. Eu acredito que as redes sociais facilitaram o engajamento das pessoas justamente por causa disso. Ao falar uma bobagem ou ao falar alguma coisa muito profunda publicamente, você acaba conectando com pessoas que pensam sobre isso ou que já viveram essa situação, né? E aí que vão se fazendo as tribos e as conexões. Para o bem e para o mal, né? Para o bem e para o mal, sempre. As tribos, tem tribo aí que, pelo amor de Deus. Verdade. Henrique, depois, olha, eu fui pesquisar porque eu lembrava que eu tinha lido quase todos os seus livros, mas eu não tinha nenhum aqui, porque para a gente também fazer a mudança, eu não trouxe livro nenhum, né? Tirando os dois que eu escrevi, que eu ia presentear algumas pessoas aqui, né? Pelo menos o seu próprio. Olha, mas tinha O Grande Milkshake e Os Canudinhos Mentais. Esse foi o primeiro que eu escrevi sobre criatividade. Na verdade, era um ensaio, assim, né? Fazia pouco tempo que eu estava fazendo estudo, eu sempre fui criativo profissional, né? Fui publicitário, e fui colega do Cascão, seu legítimo esposo, e isso, só que eu sempre trabalhei, assim, eu fui intuitivo, né? A gente não aprendeu, foi fazendo no trabalho, não tinha assim uma... Depois que eu saí da publicidade, eu comecei a me interessar justamente a compreender esse processo mental que as pessoas passam. E o Milkshake foi a primeira experiência. Eu estava só uns 2 anos estudando isso com mais profundidade. Então, na verdade, é um primeiro passo ali, né? Não é muito profundo, é uma coisa mais superficial, eu diria, mas dá as primeiras impressões do que, como é que funciona, como é que são as coisas na nossa cabeça. Daí teve o Prosaico. O Prosaico foi antes, né? O Prosaico foi antes? É um romance, na verdade, né? A gente chama de romance aqui no Brasil,
dá a impressão de que tem relações afetivas ali, né? Mas é um nome que a gente dá no Brasil, em inglês é novel, né? Que é uma... No fundo, está tudo conectado com as coisas que eu penso. O Prosaico é uma história que mostra como as coisas podem mudar, e, na verdade, são a mesma coisa. Uhum. Surge uma doença no mundo em que as pessoas ficam absolutamente felizes, não importa o que aconteça para elas. Elas vivem num estado de alegria, emoção e felicidade. Depois descobrem que essa doença, depois de um tempo, a pessoa começa a ser comida por dentro, assim, por um verme e tal, e se ela sente dores lancinantes, é uma pior morte possível. Uau. E aí descobrem que o único remédio para isso, a única cura é a depressão. Se a pessoa ficar deprimida, ela se cura. E aí todo mundo começa a querer ser deprimido. Então começa a sociedade toda se organiza para isso. Então tem livros de autodestruição. No LinkedIn, você... Não tinha LinkedIn na época. Mas no LinkedIn você olha e faz só sugestões para como ficar mal, para como dar errado, para como se ferrar. Então, na verdade, o que eu quis dizer? Mudou tudo, mas é tudo a mesma coisa. Sim, né? Inclusive, o símbolo que eu uso no começo do livro é o mapa mundi de ponta cabeça. Ou seja, o não existe em cima e embaixo no universo. É que se a gente... foi uma convenção colocar o mapa dessa forma que a gente enxerga. Mas não quer dizer que ele é assim. Então, quando você vira ele ao contrário, é a mesma coisa, é só um ponto de vista diferente, mas você está falando da mesma coisa. É um livro de humor, na verdade, né? Ele é proposta a ser um livro de humor, mas tem sempre essas mensagens aí que eu gosto de cutucar as pessoas, você sabe, né? O que você tem feito durante a pandemia? A mesma coisa que eu faço, que eu fazia antes da pandemia. Eu já vivia em home office, né? Faz muito tempo que eu trabalho em casa, porque eu faço cursos, né? Continuo fazendo cursos, dou palestras e treinamento em empresa, continuo dando aula lá na Pan-Americana. Aula Pan-Americana não teve, né? Por causa da pandemia, mas eu continuei fazendo coisas na internet, eu tenho um site, enfim, eu agitei mais nas redes sociais, comecei a gravar mais, uma vez eu coloquei fiz um post que era assim, alguém me convidou, várias pessoas me convidam para lives, e eu pus assim, o maníaco da live está, né, ataca outra vez. porque teve uma hora assim, as pessoas estavam me convidando, estavam aceitando, e aí acabei pegando um gosto por isso. Hoje eu tenho, acho que eu tenho 4. Eu não sabia. Eu tenho duas lives que são semanais. Né? Uma é o meu podcast, o Rádio Cachola, que somos 4 pessoas toda quinta-feira discutindo sobre ações. A gente escolhe um assunto interessante que está todo mundo, né? E a gente discute. E tem uma outra que eu faço parte de um coletivo criativo, com atores, com diretor, roteirista, são 10 pessoas que a gente chama o Exército de Brancaleone. E a gente faz entrevistas, entrevista a pessoas, tal. Então é toda quarta-feira. Então eu tenho 2 lives por semana, que nem você aí, né? Que legal. Você tem 3, né, que você falou, eu tenho 2 lives e tenho vários produtos. Eu tenho agora um produto que é o Explore Responde. Então, as pessoas me mandam perguntas sobre criatividade, eu gravo um vídeo respondendo e dou um livro de presente para a pessoa. Aí tem o Explore Pergunta. O Explore Pergunta, eu entrevisto eu e mais um colega meu. A gente entrevista pessoas, são entrevistas gamificadas. A gente faz uma brincadeira que parece um game. E tem as perguntas, enfim. Não é ao vivo. Ah, essa é ao vivo também. Mas... Não tem uma frequência, assim. É quando eu acho uma pessoa, assim, que eu acho que vale a pena, a gente faz. Então, que assim, a live passou a ser uma coisa... No começo eu ficava meio... Me ajudou muito a live, sabe? Porque eu estou agora gravando vou lançar vários cursos online. E me ajudou muito, porque antes de fazer muita live, eu tinha uma dificuldade de olhar, assim, para a câmera aí. Aqui eu estou falando com você, né? Mas quando você não está falando para ninguém, você está gravando, eu ficava assim,
Eu sei o que é. Né? E agora sim, agora eu falo o dia inteiro indo para ninguém. Assim. Eu fiz uma live, não era uma live, era uma aula, né? Lá na Pan-Americana a gente está fazendo um treinamento com o pessoal da Heineken, com o marketing da Heineken. É. O ano passado foi presencial, esse ano está tendo que ser online. Tinha 80 pessoas na aula e ninguém abriu a câmera. Putz. Eu fiquei três horas, parecia que eu estava sozinho, né? Falando, né? Mas a live, justamente, fazer muita live me deu essa coisa, assim, agora eu fico à vontade. Que legal. A sua mãe ainda é sua fã número um? Número um. Você sabe que ela entra nas minhas lives, ela dá um boa noite, assim, aí eu paro tudo. É. E aí coloco ali, eu uso essa mesma plataforma que você, né? O StreamYard. Aí eu paro tudo, boto lá a mensagem da minha mãe, boa noite. Aí todo mundo fala, boa noite, dona Sônia, tudo bem? Que legal. Você sabe que eu nunca soube o nome dela. Outro dia eu fui ouvindo a Rádio de Cachola, que eu soube que ela chamava Sônia, porque você usava ela como um personagem, não era? Era a Sara, né? Eu tinha um blog que chama Blog da Sara. Isso, Blog da Sara. Ela me elogiava, né? Ficava me elogiando e tal. Acontece que ela tem uma história, vou tentar contar o mais curto possível. O pai dela era meio. Era uma grande figura, assim, você era meio... Ele era criativíssimo. Muito, muito. Tinha gente até que podia olhar para ele e falar assim, criativo ou mau caráter, assim, era. Coisa que... Não, tá ali, a linha tênue. Aí ele nasceu a minha mãe e era costume, na época, homenagear pessoas mortas com nome, só que os nomes que ele tinha na cabeça eram em Yiddish. Então tinha que traduzir para o português. Então ele chamou a minha mãe de Sara. De Sônia, desculpa. Sônia. Tá? Chegou lá Sônia. Aí a irmã dela nasceu uns anos depois, ele traduziu um outro nome para Sara. Minha mãe foi Sônia até os 18 anos, quando naquela época não tinha essa coisa de documento, as pessoas não andavam com documento, você se inscrevia em escola, não fazia documento. Quando ela foi se formar na faculdade, e falou assim, oh, agora você tem que mandar o seu documento, porque não tem como fazer o diploma sem documento. Aí foram lá buscar, ela morava em Belo Horizonte, foram buscar no Rio, que foi onde ela nasceu, e descobriram que ela também era Sara. Meu avô se confundiu e chamou duas filhas de Sara. As tentaram mudar o nome tudo, mas não conseguiram. Então minha mãe, ela é Sara ou Sônia, conforme o evento. Ela se chama pessoa jurídica é Sara, pessoa física é Sônia. Que legal. Henrique Scló, acabou os nossos 21 minutos já? Pô, viu? Eu não ia falar ainda, caramba. É rapidinho, é para dar um gostinho das pessoas te procurarem depois. Ok, então posso falar? Meu site é o Escola Nômade para Mentes Criativas, então é escolanomadeparamentescriativas.com, e lá tem várias coisas interessantes sobre criatividade, tem esses vídeos que eu falei, enfim, daqui a um mês, mais ou menos, vão começar cursos online. Legal. Então é isso. Muito obrigado, foi um prazer falar com você. Foi meu. Confesso que eu tinha achado, eu li na hora que eu achei e guardei de novo, porque tem umas coisas que eram meio profundas. Agora eu vou ler de novo. Que bom. Gente, Live Lovers, Face Friends, eu coloco o link depois do site do Henrique aqui nos nossos comentários e fica gravado esse vídeo lá no nosso canal no YouTube. Rose de Almeida, Conversadoria. Tá bom? Foi um prazer. Tchau, foi meu. Tchau, tchau. Lembrem-se, todos são criativos.